boa noite, gente, meus amigos, minhas amigas. A gente tarda, mas não falha, viu? Exatamente agora, 21 horas e 32 minutos. Programa Diego Paredão Convida, hoje com essa banda maravilhosa que está despontando aí no cenário musical do reggae, principalmente. E também um bate-papo muito gostoso hoje com nosso amigo e querido vereador Paulo Roberto Sequinato, esse homem também de 9 mandatos aí ao longo da sua vida, da sua trajetória. E hoje o papo vai ser muito gostoso. Boa noite, rapaziada! Ah, boa noite, Engão, moleque! Tudo bem? Boa noite. Boa noite, vereador. Boa noite. Tudo bem aí? Tudo bem, Diego. Graças a Deus, né? Grande paredão. Fizeram boa viagem, vocês que estavam na Jamaica. Só alegria, né, mano? Foi... Jamaica brasileira. Galera, lembrando que hoje vai ter um musical muito bacana com essa rapaziada. Também um papo muito cabeça com o nosso querido vereador Paulo Roberto. E lembrando que hoje tem a estreia da Caixa Premiada. Tá vendo essa caixinha aqui, ó? Aqui ela vai estar valendo hoje R$50. Se ninguém acertar, vai acumulando preço. Deus quiser até chegar a 1 milhão. Quem vai pagar, eu não sei, mas ela vai chegar essa bagaça. Se você acertar, você leva hoje, tá bom? Daqui a pouco eu dou dicas sobre essa caixa aqui. E vou começar nosso programa Conta Astral com essa rapaziada aqui. A Trip, essa banda que vem fazendo vários shows na cidade de Guarulhos, não só aqui, mas também São Paulo. Como que está esse trabalho maravilhoso de vocês? Ah, tá muito legal, Diego. A gente tem feito os sons desde a composição, o início do que a gente está escrevendo, com todo assim, o amor, todo o carinho, de coração aberto, tentando mostrar pro pessoal um lado positivo da vida, sabe? Sim. Dar uma esperança pra galera. A gente tem visto que no cenário também tem uma... Hoje em dia, né, a questão musical tá meio em déficit aí, de certas coisas. E a gente tá vindo na contramão de tudo isso, entendeu? E, por incrível que pareça, cara, a galera tá aceitando muito bem. O pessoal aí acompanhando a gente. Queria mandar um beijo pra galera aí que tá ao vivo assistindo a gente agora. E acompanhando esse trabalho maravilhoso que a gente tem feito de coração mesmo, sabe? Bacana. E vocês são amigos há muito tempo? Ah, acho que é um tempo aí, né? Em torno de uns 15 anos. É mais, né? É, dos 2000 é que vai pra não ficar. 15 anos mais, é muito, né? Tempo, hein? Eu tô com 17. Não, mas você pode falar que vocês brincavam desde os 3 anos de idade. Eu fiz 18 agora, então deixa eu ver. É, mais ou menos. Pega isso. Pra mim seu microfone aqui, meu lindo. Quando ele... Você passa pra ele quando for. Quando você falou, quanto tempo vocês estão já de amizade? É, em torno de uns 15 anos, né, Diego? Já virou um casamento, hein? Quase isso, né, cara? Conheço casal que não durou 2. Acho melhor a gente dar um tempo. É, vai ter uma DR agora e você decidiu. Acho que foi o que aconteceu, né, no trabalho musical aqui, né? A gente já teve umas experiências anteriores, né? Já tocamos juntos, já tivemos aquela separação. Hoje estamos reatando de novo, né? Tá fazendo aquela, né, aquela carícia, né? Trocando aquela ideia, levando pra jantar. Isso. Mas nunca me deu flores. É. Não? Mas a gente tá mostrando o valor que a gente tem, né, cara? O importante é que tá junto até hoje. Sim. Eu sei que vocês têm agora um integrante novo. Fala pra mim um pouco sobre isso daí, sobre essa... É uma parceria, né? Porque acaba... Não posso falar que é um casamento, que você já tá casado com um, cara. Aí vai virar bagunça. Mas a Trip é uma poligamia. Vou passar pro parceiro aqui, pro Rodrigo, pra falar um pouco aí do integrante novo, né? Boa noite, Rodrigão. Seja bem-vindo, viu? Vamos aí. Então, o integrante novo é o James, né? Que é um guitarrista daqui da cidade de Guarulhos. E ele já tá um tempo também na estrada, tá um tempo participando de várias bandas e agora tá somando com a gente. Infelizmente, hoje ele teve um compromisso que não pôde vir, né? Sim. Inadiável. Mas a gente tá aqui para representar ele e fazer um som bacana para vocês. Bacana, show de bola. Vereador Paulo Roberto, muito, muito boa noite. Ele mesmo. Boa noite. É o... Boa noite, a Trip. Essa banda que é fera. Tá profetizado, sucesso. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite, seja bem-vindo. Mais uma vez no programa Diego Paredão, convida... Há 6 meses atrás o senhor esteve conosco. Você é o cara. Opa! E é sempre um prazer estar, vereador, participando do seu programa. Obrigado, muito obrigado. 9 mandatos já nas costas. Vamos falar assim, nas costas, né? Carreira política. Como tem sido esses 9 mandatos? Mudou muita coisa de lá para cá? Principalmente de 8 anos para cá? Ah, veja bem, o Brasil, ele passa sempre por momentos históricos. A história... vai mudando. Aliás, nós vivemos num continente, no continente sul-americano, que é um continente que ainda engatinha, né? A gente fala, ah, mas
A gente sempre faz uma comparação com os países do leste europeu, da Europa Ocidental, da América do Norte. Nós não podemos fazer essas comparações, os países latinos, os países da América do Sul, da América Central, porque nós somos centenários, são milenares. Sim. Então a gente fala, pô, mudou? Muda. Vai mudando, a história vai mudando, os problemas vêm, mas eu acredito no nosso país, acredito também na nossa cidade, nossa querida Guarulhos. Porque eu conheci Guarulhos, eu engatinhava ainda, criança, nascido na cidade, né? Meus avós... Guarulhos pais, Inato, assinato, né, Paulo? Sim. Meus avós nasceram entre o bairro de Ponte Grande e Vila Augusta. E a gente... Eu vi diversos momentos, desde criança, e as coisas foram mudando. Guarulhos hoje tem 1.350.000. Nós não temos estatística nem censo do IBGE. Mas vem crescendo. É uma cidade que cresce, ela está no eixo. É a cidade que liga São Paulo ao Rio e São Paulo a Minas, né? Está nesse triângulo. Então, vi diversos momentos históricos nessa cidade, vamos viver outros, e assim vai seguindo. Mas eu sei que Guarulhos ruma para um caminho bom. Eu acho que a mudança, por quê? Porque a população está participando em todo o território nacional, tá mais ativa, de São, né, Paulo, mais ativamente. A população pegou gosto... pelas questões políticas e está reivindicando, exigindo da classe política, que é o correto. Porque às vezes falam, obrigado, vereador, por isso. Não, não é obrigado. O vereador é um servidor da população, né? Exatamente. É um elo de ligação, assim como a classe política é um elo de ligação, né? Da população junto aos poderes executivos. O legislativo hoje se tornou um poder intermediário. Ele liga a população ao poder executivo, nas suas reivindicações. Nós até entendemos que é um poder que tem que legislar. É um parlamento quer dizer parlar, vamos falar, discutir, mas tem que legislar. O que é legislar? Apresentar projetos, verdade, de leis em favor da nossa população. Mas a gente acaba extrapolando porque, como eu disse, nós somos centenários. Nós temos, no caso nosso específico, de Guarulhos, reivindicar junto ao executivo os pedidos da nossa população. Ou seja, indicações, ou fiscalizar, ou apresentar projetos. Bacana, essa é a verdade. Muita coisa que o senhor falou aí, a gente, né, presencia todos os dias. Agora, Tripe, meus amigos, mostrar para que vieram. Eu sei que a música de trabalho de vocês está com um clipe muito bacana para quem quiser acompanhar aí no YouTube, né? Sim. Fala um pouco dessa música de trabalho, que está com um clipe muito legal. Diegão, a gente fez essa música Flor do Reggae, a gente iniciou com esse som, escrevi essa música pensando... na beleza feminina, né, cara? Sabe como é que é, né? Brasileiro. Diego tá casado, né? Hoje eu tô casado. Mas nas antigas, né, Diegão? Sabe como é que é o esquema? Mulherada aí, eu queria mandar um beijo pra vocês, novamente. Diegão, Luana, Marília, Dani, Bruninha Santana, modelo que fez o nosso clipe. O clipe, conheço. Mandar um super beijo pra vocês e entre outras pessoas que têm acompanhado a gente, participado dos shows. Queria agradecer a todos vocês. E esse clipe, inclusive, a gente fez ele na Bale Bagos. Sim. Centro, e foi assim, cara, foi incrível. A gente, pô, a gente só tinha uma música, né? De quem é essa composição? É minha. Sua? É minha. Totalmente sua, 100% sua. 100% pô, e ela é bem legal. Escrevi ela numa situação X. Foi muito bacana, um momento muito legal que eu passei. E escrevi o som, sabe sem pretensão, cara? Sim, sim. Bem à vontade, né? Fizemos exatamente, bem à vontade. E começamos a ensaiar, vamos gravar um videoclipe. Lançamos, inclusive, a música no iTunes, Deezer, Spotify. Sim, sim. E aí, vamos lá, partiu a tripe. Que é a vibe, né? Que essa é a vibe, tripe. Vamos nessa viagem. Beleza. Caímos pra dentro. Chegando no dia do evento, cara, a gente não acreditou que tinha aquela galera toda, sabe, pra participar do clipe. Que a gente falou, ó, galera, vamos lá pra gravar o videoclipe. Mas, pô, só tem uma música. Tá, não, e você achou que, de repente, por ter só uma música, você falou, pô, vai, sei lá, 30 pessoas, 20, sei lá quantas. E aquela... Bombou. Isso, aquele resultado que você viu, inclusive até que você chamou a gente, falou assim, pô, que bacana. Muito cara, legal o som. Gostei da música, cola pra cá, vamos fazer esse programa. E foi incrível, cara. A gente conseguiu atingir realmente o objetivo. A galera entendeu realmente a mensagem, que é o que a gente tá aqui em Guarulhos pra quê? Paz, amor, sabe, prosperidade. A galera vê esperança. Que hoje em dia a gente percebe que a cena de Guarulhos, ela tá crescendo.
o rolê tá crescendo. Sim, tá tudo. Tá crescendo bastante. A gente tá alcançando coisas que a gente quis, né? Além das opções, coisas que a gente não conseguia atingir, hoje a gente consegue. Mas com trabalho, né? Sim. Que é o que a gente tá fazendo. E o melhor ainda é que a galera tá aceitando o trabalho de vocês, né? Que é o principal. E o mais legal, assim, do vovô ao bebê. Ah, eu assisti o vídeo de vocês, no Adamastor, inclusive, que vi crianças, jovens, já o pessoal já com mais idade. Uhum. Mas foi direcionado ou aconteceu? Diego, é uma loucura, cara. A gente fez o evento no Adamastor, assim, lançamos as músicas e tal, e fizemos o evento. Vamos fazer o show. Quando eu não tinha visto, porque a gente ficou, né, lá atrás, tava no camarim, a galera ajeitou tudo. Quando a gente entrou, eu falei, acendeu a luz, Diegão. Eu olhei assim na beira do palco, uma par de criança. Olha, mano, que bacana. Eu falei, meu, que é isso? O que a gente falou até mesmo. Falou assim, vamos fazer um trampo, um trabalho de classificação livre. Sim. Sabe? Que essa é a nossa intenção até. A gente não tem pretensão nenhuma em fazer apologia a nada. Sim, sabe? sim. É algo bem lindo. É espalhar o amor mesmo, né? A mensagem boa, né? A positiva. Entendeu? Bacana. E realmente foi isso. Foi plantada a semente e agora estamos regando. Sim. Mas assim, já deu alguns frutos muito, muito legais. Inclusive a gente tocou. E não só eles foram as crianças, sabe? Quando eu parava e olhava assim, eles estavam com a boquinha lá. Infinito de cores. Tava curtindo. Você falou, tô no caminho certo. Quando você agrada uma criança, você agrada a Deus, sabia? Pô, o Rodrigo falou pra mim, falou, meu, é isso aí, cara. O cabelão tava também, os caras milhão. Muito bacana. Resposta, né? Então vamos mandar pra galera esse som maravilhoso da Trip. Que particularmente eu gosto muito. Tô aqui com o Paulo Roberto. Simbora! Tô aqui encostado no Paulo Roberto. Sim, ele foi 9 mandatos, foi 9 álbuns, cara. Aqui, é que literalmente o vereador agora tá com a juventude, né, vereador? Tá determinado. Mas mais nome integrante. Faço parte da Trip. Ela gosta desse reggae, o corpo dela balança, ela cria sua dança, faz o corpo tremer. Dente de coco ela tem, lábio de mel tem também, a mais bela cor, vem meu bem, já me instigou, vem que tem. Descontraída, sorrisos, abraços, bem decidida, os belos traços, carros, sapatos pelo asfalto, por um céu de estrelas e os pés descalços, flor do reggae, na areia é criança, e a brisa balança, larga tudo e quer ser feliz. De quebradinha fico analisando, jeito louquinho eu tô me apaixonando, sinto o sol no inverno estralando. Uou, infinito de flores, milhões de beijos, esse aroma de paz, raiz e sementes, o seu natural me faz sorrir e viajar demais. O infinito, infinito de cores, milhões de beijos, esse aroma de paz, raiz e sementes, o seu natural me faz sorrir e viajar demais. E ela gosta desse reggae, o corpo dela balança, ela cria sua dança, faz o corpo tremer. E dente de coco ela tem, lábio de mel tem também, a mais bela cor, vem meu bem, já me instigou, vem que tem. Descontraída, sorrisos, abraços, bem decidida, os belos traços, carros, sapatos pelo asfalto, por um céu de estrelas e os pés descalços, flor do reggae, na areia é criança, e a brisa ela balança, larga tudo e quer ser feliz. De quebradinha fico analisando, jeito louquinho eu tô me apaixonando, sinto o sol no inverno estralando. Uou, infinito de cores, milhões de beijos, esse aroma de paz, raiz e sementes, o seu natural me faz sorrir e viajar demais. Infinito, Diogão.
infinito de cores, milhões, milhões de beijos, aroma de paz, raízes e sementes, o seu natural me faz sorrir e viajar demais. E o seu natural, e o seu natural me faz sorrir e viajar demais. Oh, o seu natural me faz sorrir e viajar demais. Bom, bom, valeu, Matrita. Show de bola. Você tá entendendo? Gostou, vereador? Tá entendendo? Bacana, né? Sou natural. Muito bom, parabéns, rapaziada. A gente vai falar muito ainda sobre o trabalho de vocês. Pessoal, lembrando que hoje estreia da caixa premiada do Diego Paredão, valendo hoje aqui R$50, tá bom? Daqui a pouquinho eu vou falar pra vocês, vou perguntar o que vocês acham que tem aqui dentro. Se você acertar, você vai vir aqui buscar o dinheiro. Você pode pagar uma continha, de repente, não sei, sair para jantar, fazer alguma coisa. Já é o começo, né? No tempo de crise. Mas a gente está aqui para te ajudar em alguma coisa. Agora, vamos falar aqui com o vereador, que é uma coisa já mais séria. Vereador, semana passada e retrasada, a gente viu nos jornais aí, referente àquele assunto daquele rapaz que ejaculou na mulher no ônibus, né? Que está meio que nessa onda do pessoal sem controle por aí. O senhor acha que um rapaz desse, ele deveria ser preso por presídio, né, polícia militar comum, ou um tratamento psiquiátrico? Olha, é difícil a gente optar por isso, porque nós não podemos falar pela área médica, né, pela área clínica, porque nós somos leigos no assunto. Mas eu acho que, a princípio, ele tinha que ser detido, né, para que passasse por todo esse tratamento. Quem está falando é uma pessoa que é leigo no assunto. Eu não sei como é a medicina, pode tratá-lo, não sei como eles podem encarar essa situação. Mas eu só sei que não pode ficar vulnerável. Ele Sim. não pode ficar andando, né, pelas ruas da cidade, do estado, do país, porque é um tanto que desagradável. É uma afronta muito grande, né? Muito, muito. Descabível. Isso. E parece que, se eu não me engano, parece que ele... já 16 ou quase 20 vezes já foi detido por isso e liberado. E aí agora que ele está, né, enjaulado. Nós já tivemos outros casos também no país, né? Que estão até internados, hoje falam, né? Não estão Sim, presos, internados. Mas internados. Então, eu não sei se é o caso desse rapaz, mas eu acho que tem que se tratar com cautela. Há de Uma cautela. Coisa normal não é, né? Não, normal de forma alguma. Isso não é normal. Eu vejo isso como uma forma anormal de agir. Totalmente, é. Mas temos que deixar para as autoridades, aí, os peritos no assunto, saber, e tenho certeza que eles vão tomar todas as providências necessárias e cabíveis. Verdade, a gente espera isso daí. O senhor com 9 mandatos, essa carreira do senhor aí de 40, 40 e poucos anos na política, o senhor tem a pretensão, a candidatura a deputado... Isso interessa ao senhor? Enche seus olhos? Como que funciona isso daí na cabeça do senhor? A vida pública, ela é assim. De repente você, quando você menos espera, você pode galgar um outro cargo público. Mas eu acho que, primeiro, falando do lado espiritual, o futuro a Deus pertence. Sim. E segundo, eu sou um soldado do partido. Se o partido achar que eu devo de ser candidato a candidato a algum cargo eletivo futuramente, eu estarei à disposição. Desde que eu converse com as nossas bases, com os amigos, com os regionários, principalmente com as bases, né? Nossas. E aí sim, mas não sabemos. Eu prefiro ficar na hipótese de que, e colocar sempre assim, que o futuro a Deus pertence. O que eu tiver que ser, eu serei. Se não tiver que ser, não Verdade. Serei. O senhor citou agora, falou que o senhor é do partido, que é o Partido Progressista, e eu soube também que o senhor... Fez um pedido referente a algumas ambulâncias para a cidade de Guarulhos. Como que está esse processo? Ele foi atendido? Eu sei que o senhor esteve lá no Partido Progressista. Como que foi? Sim. Eu estive com o presidente local do partido, o Kiko Magalhães, no,
na regional do partido, do novo Partido Progressista, com o deputado federal Guilherme Mussi. Guilherme Mussi é o presidente estadual do Partido Progressista, é um deputado atuante que vem trabalhando, e eu fiz um ofício e encaminhei ao deputado, reivindicando junto ao Ministério da Saúde, que é uma indicação do Partido Progressista, e falei, poxa, nós estamos com um problema difícil na saúde, né? A gente costuma dizer que a saúde já está na UTI, não a de Guarulhos, a do país. Mas falei, vamos tentar. Eu falei, bom, se eu pedir 10, chegar 3 ambulâncias, falando até com o pessoal da Trip, 3 ambulâncias, ou 4, ou 2, ou 5, eu não sei o que vem, mas sei que nós necessitamos, a cidade necessita. E, para minha surpresa, o deputado Guilherme Mussi nos respondeu dizendo, olha, eu não consegui as 10, mas consegui 9 para a cidade de Guarulhos, equipadas. É um momento de alegria, nós ficamos contentes, super contentes. Estamos esperando agora a data de entrega, porque ele selou esse compromisso conosco em Guarulhos, e eu espero a data de entrega. Está para ser marcada. Fizemos contato com o assessor dele, o Júnior, né, através da nossa assessoria, do nosso escritório, e disse que está para ser marcada a data de entrega, e esperamos o deputado vir para fazer essa entrega, não sei se vem o ministro da Saúde para Guarulhos, e juntamente com o prefeito da cidade, o prefeito Guti, que deverá recebê-las, né, em nome da cidade de Guarulhos, e encaminhar para a Secretaria da Saúde da nossa cidade. Eu estou no aguardo, estou ansioso também, como toda a população que necessita de uma ambulância. Se vir 9, eu acho que nós vamos resolver partes, ou pelo menos 10% da questão da saúde, ou 5%, ou 2%, eu não sei precisar. Mas já é um caminho, né, vereador? Mas já vamos, já é um caminho. Já se abriu alguma coisa, o Ministério da Saúde do país, para a cidade de Guarulhos. Eu estou no aguardo. Assim que eu tiver essa resposta, eu vou passar para a mídia falada, escrita, televisada, eu vou comunicar e falar, olha, tal dia, vindo entregar as viaturas, ambulâncias para a nossa cidade de Guarulhos. Estou na torcida e ansioso também até. Mas eu tenho certeza que em breve chegarão, sim. Bacana. Isso que é bacana, também hoje em dia, pelo menos agora que a gente vai tendo mais noção das coisas, né, como um jovem, como um pai de família, de repente, você ter acesso às notícias, você ter acesso ao que anda acontecendo na cidade, com o seu vereador, com o seu prefeito, e também essa interatividade do vereador com os jovens, né, com a população, isso é muito importante. Você vê, hoje é um papo cabeça com o vereador Paulo Roberto e também uma banda de reggae maravilhosa, com essa juventude que vem despontando aí. Por falar em juventude, como que surge a ideia, as ideias para as músicas? Você tem algum método, vocês se reúnem, como funciona? Olha, eu acho que, como dizia o Tim Maia, se lascando na vida, a gente consegue muito... não queria fazer uma minha mentira. Então, assim, esse primeiro álbum foi algo que... Eu já havia escrito algumas músicas, sim, já tinha as ideias de alguns sons. E tinha conversado com o Cabelo, bem um tempo atrás, bastante tempo. Tinha mostrado pra ele, falou, o que você acha? Pô, o Cabelo, meu, isso é legal e tal. E eu comecei a escrever, aí fui fazendo músicas pra outros cantores, pra cantor, desde até sertanejo, pagode, reggae, forró. Sabe, fui escrevendo as músicas e tinha esse pensamento de fazer assim. Até mesmo falar, pô, a Trip é um reggae. A gente toca, assim, essa levada. A gente tá mais pra uma vibe surf music, trazendo um pop, com um lance mais surf assim. Music, é, um surf music, sabe? Onde a gente, nas nossas músicas, a gente acaba jogando um baião, um reggae, um rock. Então, assim, eu fico muito livre. Sim. Pra criar, sabe? Você não se limita a um determinado gênero, não, né? Não, e não fecha aquela... Claro que, assim, a gente tudo dentro... Uma, né, linha, assim, isso, do segmento, entendi, e tal, pra gente não fugir disso. Mas as letras são coisas, assim... Às vezes eu tô na rua, e como já aconteceu, eu tava dentro do ônibus. Sim. Indo pro Ipiranga, eu acho. Eu tava pensando na música, tal, não sei o que. Aí um carro passou e... Pana! Falei, pô... Legal. Já foi a melodia. Lá.
Então, e outras vezes, às vezes eu tô fazendo uma parada muito louca. E às vezes eu tô em casa. Então, se bastar gritando pizza de 10, você faz música. Você acredita? Eu pensei esses dias. Fala aí, cabelo. A gente pensou esses dias. Olha a pizza de. Pelo meu amigo, tá na moda, pô. Não, então, e assim, eu uma pizza de 10. Gostei. E a gente, assim, com coisas que acontecem na minha vida mesmo, assim, eu tô trazendo bastante coisas do meu dia a dia. Pra ser bem verídico, né? Pra ser, e ó, e eu, por incrível que pareça, às vezes eu penso e escrevo algumas outras músicas e quando não é verdadeiro, saca, Diego? Sim. É, hoje em dia o público, o povo não é besta mais. O povo não é bobo. O povo sabe quem é e quem não é. Com certeza. Entendeu? Hoje em dia, ainda mais que tem um acesso... Isso até acredito que reflete muito na política, que hoje em dia a gente, qualquer coisa, você já vê, você vai, liga o celular e... É, tanto pro bem quanto pro mal. Aquela mesma mão que te acorda, assim. Te acusa às vezes. É verdade. Então você tem que tomar muito cuidado com isso. Então, eu tô medindo pelo povo, sabe? Pelo público. Que tem sido assim, o retorno tem sido realmente maravilhoso, sabe? E com relação às novas, às músicas e o que eu tô escrevendo... tem muito a ver assim, com o que eu tenho vivido hoje em dia. Então, aquela pessoa que vem, fala comigo, me dá um bom dia. Às vezes, assim, às vezes eu converso até com a galera, o pessoal, assim, nossos amigos, durante o show. Às vezes vem alguém que, nesses dias, uma amiga minha veio brincar comigo e falou assim, e esse papinho cretino mais convincente? Eu falei, olha... Ela gostou, né? Sem ela saber, praticamente, ela transformou aquilo no som da tribo, sim, sabe? Porque, assim, o músico, ele fica muito atento, né, nessas coisas, sim, né? Nós somos, tem uma sensibilidade, né, exata, maior. Essa sensibilidade, né, isso. Então, as músicas partem disso, de, do coração, do dia a dia, do cotidiano. História de um amigo, de repente, sim, né, claro. Do vizinho, do irmão. Uhum. Nem sempre o contador de história, ele viveu aquela história. E outra coisa, o legal também dos brothers aqui, do Cabelo, do Rodrigo, é que eu chego com uma música pra eles, e o legal é que eles têm uma visão totalmente, não diferente, mas talvez ampla, entendeu? Sim. E, pô, não muda isso, ou faz isso, e me motiva, inclusive, a fazer, e me dão liberdade também pra poder escrever de acordo com, assim, Andy, não, faz lá e traz pra gente. Então, essa liberdade acaba... É gratificante, cara. Acaba me dando mais, assim, espaço pra criar. Sabe? Você toca mais uma pra gente, então? Lógico. O povo tá pedindo música. Graças a Deus, bombando a nossa live. Muito obrigado pela presença de vocês aí do outro lado da telinha. Obrigado de coração. Banda A Trip. E um papo muito gostoso também com o vereador Paulo Roberto. Fique à vontade, meus queridos. Então, esse som aqui, Diegão, violão, um drink e nós. Sugestivo, hein? Se ligou? Uma história. Isso aqui eu criei, sabe? Foi uma história, eu imaginei dois personagens. Sim. E aí surgiu essa... Você não viveu essa... necessariamente, mas não. Desenhou. Parte dela. Todo drink e nós, acho que é mais ou menos também. Acho que tá relacionado, tá em casa. Tá na vivência. Não pega nada e bora pro rolê. Rolê pela quebrada, eu tô a fim de te conhecer. Tô louco pra me envolver. Violão, drink e nós. Eu colei, ela apareceu. E a distância ficou pequena, tarde sensacional. Fechei com ela rumo ao litoral. Gol, pique dois. Pisando praia em praia, caçando a gandaia. Bad trip, rei, taca fora da bagagem. É só papo com cachoeira, e a que você não conhece, vou lhe apresentar, ai meu Deus. Dois, brisando praia em praia, caçando a gandaia. Bad trip, taca fora da bagagem. Eles carregam na viagem a malandragem e humildade que o tempo lhes deu. Oh, combustível pra minha vida, esse sorriso. Plantados pés no chão, na minha frente um paraíso. Com você, desejo não calar com você. Meu coração dispara, combustível pra minha vida, esse sorriso. Plantados pés no chão, na minha frente um paraíso. Com você, desejo não calar com você. Meu coração dispara, disparou, quase falhou, relaxa, eu tô à vontade com você.
dançando praia em praia, caçando a gandaia, bad trip rei, taca fora da bagagem. É só papo com cachoeira, já que você não conhece. Vou lhe apresentar, ai meu Deus, dois. Brisando praia em praia, caçando a gandaia, bad trip, ha, taca fora da bagagem. Eles carregam na viagem a malandragem e humildade que o tempo lhes deu. Combustível pra minha vida é esse sorriso. Plantados pés no chão, na minha frente um paraíso. Com você, desejo não cala com você. Meu coração dispara, combustível pra minha vida é esse sorriso. Plantados pés no chão, na minha frente um paraíso. Com você, desejo não cala com você. Meu coração dispara, disparou, quase falhou, relaxa, eu tô à vontade com você. É isso aí, nós somos a Trip. Olha só, no Diego Paredão tirando onda. Tamo junto, hein? É isso aí, a Trip é... Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Gente, eu quero dar um recadinho pra você. Aliás, eu quero te fazer uma pergunta. Eu quero saber se você sabe o que é Bitcoin. Você quer ter um rendimento de 1,8% a 3% ao mês? Se você quer, todo mundo quer um dinheirinho extra, você vai ligar para conhecer a iWork, essa empresa de Bitcoin que está despontando não só em São Paulo, como também em Orlando, na Flórida. Ligue e marque um horário. O telefone é 5181-2952. iWork, a melhor empresa para o seu rendimento aí mensal. É, vocês podem entrar também com Bitcoin, viu? Vou fazer aqui mais uma pergunta para o nosso ilustríssimo vereador Paulo Roberto. Hoje o tempo dele está um pouco corrido. De antemão, já agradeço a presença do senhor. Muito obrigado pela sua presença, pelo seu tempo, de estar com a gente aqui. Gostou da nossa banda de hoje? Excepcional. Essa é letra de artista mesmo, de fato e de direito. É, você viu? As letras maravilhosas, música. Mais uma vez, eu sou leigo, mas aprecio. Muito gostoso. Vereador, eu vi que estão pensando, já estão mudando algumas regras para poder... para a próxima eleição. O senhor acha que isso favorece? Primeiro, nós precisamos saber como é que vão ficar essas regras. Porque o prazo se expira agora, dia 30 de setembro. Já está aqui 10 dias. Tem que estar publicado até dia 2 de outubro. E até agora não sabemos o que vem, o que não vem, ou se vem alguma coisa e se vai ficar como está. Isso daí é complicado. Não sabemos se abrem janelas, se não abrem, se... que tipo de eleição nós vamos ter. Qual o formato de eleição que teremos. Sim. Nós também estamos na expectativa, aguardando aí o finalizar de tudo isso daí. Bacana. E me fala uma coisa, aliás. É distritão, não é distritão, não é paredão. Ah, isso. Ou é distritão, não é distritão. Distritão. Ou é distritão misto. Mas vamos supor com a cabeça eu do acho que, povo, né? Por enquanto, nós estamos vivendo uma salada mista. É, um mistão. É um mistão. Salada mistão. Mas eu acho que vai continuar como Dantes no quartel de Abrantes, pelo andar da carruagem. Sim. Porque hoje é dia 19, amanhã é dia 20. E eu não entendi até agora, não tem uma definição concreta. Na cabeça, ó, vai ser assim, vamos fazer da seguinte forma. Então, estou no aguardo que nem a população brasileira. Vereador, o que o pessoal de Guarulhos, o povo guarulhense, pode esperar aí de mais 3 anos de mandatos do senhor? Volto a dizer, como cristão, o futuro a Deus pertence. Sim. Mas vou dar continuidade no meu trabalho. E o meu slogan, eu sempre disse, né, nesses 40 anos, o nosso trabalho continua. Eu não vou dizer que vou acertar mais que os outros, mas vou procurar errar o mínimo possível, errar menos, né? Porque o político já tem essa pecha, a política é tudo igual, o político erra muito, o político é isso, é aquilo, mas eu procuro, eu sei que sou um ser humano, posso errar, mas não quero cometer nenhum crime de dolo, só se for de culpa. A culpa, ela é involuntária. Agora, o dolo não, o dolo é premeditado. Então, eu espero que Deus nos abençoe e que a gente continue com o nosso trabalho. O nosso trabalho continua e vamos trabalhar em todas as áreas. E nós tivermos condições,
para todos os segmentos da nossa sociedade guarulhense. Bacana. Muito obrigado pela presença do senhor. Agradeço. Tá? A gente vai chamar aqui um break, um intervalo comercial. Posso agradecer a família Lindenberg, a essa pessoa maravilhosa que está, o seu pai, sua família maravilhosa, lutadores, fazem parte da nossa política e fazem política em excelência. E quero agradecer aqui e estar junto com vocês, a Tripe. Que decorou. Eu ouvi falar a Tripe, mas quando eu fiquei aqui ao lado de vocês, letras maravilhosas, música maravilhosa, e me coloco à inteira disposição, sempre à medida do possível. Obrigado. Vocês. Diegão, Deus te abençoe sempre. Obrigado, eu que te agradeço. Solta nosso VT aí, muito obrigado, vereador Paulo Roberto. Vereador. Obrigado, meu. Com o nosso programa, Diego Paredão convida. Rapaziada, eu tô ansioso com essa caixa premiada. Eu tô com ela aqui já tem 2 semanas, só ensaiando que a gente ia colocar aqui, pra ser uma coisa bacana também, não tão difícil. E já tá valendo, ó. A gente vai analisar pelos comentários, tá bom? Pelos comentários aqui, a nossa produção está aqui ao lado e ela vai estar ali acessando, analisando todas as respostas. É o seguinte, é um objeto que você usa para trabalhar, você pode usar para passear, para escola, sempre usa, de repente no hospital. Com a letra C, é um objeto com a letra C que você usa em vários lugares. A gente vai começar assim um pouco mais difícil, cara, pode ser 1 milhão de coisas. E aí, no decorrer do programa, a gente vai dando mais algumas dicas, tá bom? Se você quiser tentar acertar para ganhar R$50, pode mandar para cá. E enquanto o pessoal está mandando aqui, eu quero mandar um beijo para muita gente que está assistindo a gente aqui, ó. Alô, Mauro, Zezé, um beijo, Renato, Everton. Aí, ó, mandando uma boa noite. Vocês podem também pegar o celular de vocês. Noite, pode dar um abraço. Aqui a live, aqui ao vivo, o couro come. Tá bom? Deixa eu ver aqui, Diego. Ó, o Diogo, Armando, um abraço. Cara, muita gente, pra mim não atualizou tudo ainda, mas eu sei que tem bastante gente. Muito obrigado pela presença da nossa live aí do outro lado, certo? Eles vão dar uma sapiada aqui pra poder... Um abraço aqui pros nossos amigos aí que estão... Um abraço pros nossos amigos aí que estão conectados. Tem muitos, viu? Graças a Deus. Da Mídia Respect aí. Salve, também, acabei de falar com o Arnaldo aqui. Arnaldo aí da produtora, muito obrigado, hein? Arnaldo, Kaká. Ao pessoal também que veste a gente aí da Forte City. Marca de skate aí de Guarulhos também. Muito obrigado aí. E vamos que vamos, galera. Vamos continuar aí. Olha lá, queria mandar um alô aqui, ó. O Diogo Trentin, meu nosso brother. Mas esse brother é gente boa, hein? Vagal. E aí, Vagal? Valeu, velho. O bacana de você... É Vagal. Ele liga na casa dele e fala, poderia falar com o Diogo? Aí ela, o Vagal? Você é a mãe dele. Ô, Vagal, aí, pô. Ô, Vagal, velho. Tô querendo te derrubar aqui. Mano. O bom da internet, né? O bom de você fazer uma live, de você ter um programa transmitido pela internet, é você poder, né, mandar um abraço ali em tempo real e sabe tudo mais. Sabe quem ia falar pra você também? À vontade, cara. Diego, assim, queria mandar um beijo pra Dudinha. A Dudinha que tá assistindo a gente lá. Dudinha. E aí, Dudinha? Ela família que tá em casa aí, a Jussiane e o Kaique, que tenho certeza que tá lá ligadão aí. Já aproveita e já compartilha aí, que tem que todo mundo conhecer esse canal aqui. E seu esse Edson, trabalho seu também. Edson Justino, o criador do Andy. Eu peço também até pros músicos, parceiros que estejam assistindo, que o pessoal compartilhe também, porque... Se o programa cresce, é bom também para o próximo convidado e assim por diante. Né? Já passou muita gente legal por aqui, um beijo para todos. E a nossa pretensão é trazer e mostrar o trabalho de todo mundo e cada vez com uma qualidade melhor, com um público maior.
Exatamente. A Tripe, é o seguinte, eu sei que vocês tocam, né, e cantam músicas, às vezes, de alguns outros, de outros artistas, né, na noite. Sim. Tem algum especial que vocês mais gostam, assim, que você pode mandar pra gente aqui? Então, Diego, a gente tem feito algumas apresentações em diversos lugares e a gente fala do cover, né? Isso. O cover é muito legal, cara, porque assim, a gente, lógico, toda banda tem um sonho de tocar só o som deles, né? Exatamente. E até antes da gente começar, a gente tava conversando sobre ideia. Isso, né? Isso. Falando, pô, nem Mas sempre é inevitável, é legal, né? Isso. A gente precisa, assim, né, tocar de um som. Eu gosto bastante de Tim Maia, de George Ben, curto pra caramba Sublime. E aí você acaba levando pro seu estilo. Você toca essas músicas, mas levando pro seu estilo? Sim, a gente costuma fazer isso. E sabe que é um negócio que nem é ensaiado, cara? Não. É um negócio bem natural, assim. E quando você gosta, você consegue executar. Isso, a gente tem um entrosamento bacana, como a gente já havia dito que já tinha tocado junto com o Rodrigo, uma mocota. E vi o Cabelo também. Cabelo, meu, eu sempre curti pra caramba o estilo dele de tocar. E tá falando, um dia eu vou tocar com esse cara aí. Tá vendo só? Tá vendo? Você pode levar um som desse pra gente? Aliás, essa rapaziada... Sim. Particularmente, eu gostei muito do som dessa rapaziada, por isso também a gente fez o convite. Então, a Tripe, para quem estiver interessado aí, eles vão deixar daqui a pouquinho o telefone de contato. Sim. Cara, é só sucesso. Sucesso, papai! Você é algo assim, é tudo pra mim, é como eu sonhava, baby. Você é mais do que sei, é mais que pensei, é como eu sonhava, baby. Sou feliz agora, não vá embora, não. No Diego Paredão. Convida aí. Não sei por que você se foi. Tantas saudades eu senti. Que seleção. E de tristezas vou viver. Aquele adeus não pude dar. Você mudou a minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e a solidão que em minha porta bate. E eu, para papapá, eu gostava tanto de você. Para papapá. Eu gostava tanto de você. Para pa pa pa. Eu gostava tanto de você. Yeah, yeah, yeah. É isso aí. Bacana. Ó, tá entendendo? O Everton já, ele mandou aqui também já uma mensagem, né, tentando acertar, falou que nessa caixa aqui tem um CD da Tripe. Ah, isso. Não é. Cara, mas é o caminho. Passou perto. Tá bom, é o caminho. Olha é só. O caminho, certo? É um objeto com a letra C que você pode levar. Você usa em hospital, você usa pra trabalhar, você usa... Às vezes até numa balada, alguma coisa, né? Depende do trabalho que você tenha, mas você usa em vários lugares. Com a letra C, um objeto, tá bom? Mas não é um CD. Quase... Ah, eu quero também mandar aqui um beijo, um agradecimento especial para a Pizzaria Canaã, que fica na Avenida Mãe dos Homens, aqui em Guarulhos. Alô, Pizzaria Canaã, uma pizza deliciosa, gostosa, fresquinha e saborosa. Nova Canaã. É isso aí, minha produção. Pizzaria Nova Canaã, ó. Quando eu falei pizza, fala a verdade, você não dá? Eu senti até o cheiro, velho. As lombrigas não dão uma mexida? Não dá? Olha, até esquece. Ó, queria mandar um puto abração pro Everton aqui, pô, fortalecendo. Obrigado, cara, ele tá participando de verdade, bacana. Obrigado, Everton, tamo junto mesmo. Valeu a família Skateboarding aí, tá ligado? Ó, outra coisa,
a marca Fort City. Fort City? Uma marca lá do Jardim Fortaleza. Queria mandar um abraço. Um abraço, um beijo. Que tem fortalecido a nossa banda. Inclusive o Rodrigo aí, ó, tá usando os produtos da Fort City. Cabelão tá Fort aí. Fort City, Fortaleza, fortalecendo. Caramba! Fort City, fortalecendo. É, a galera do Fortaleza. E a galera da Media Respect, que é a galera que faz os nossos videoclipes. Que tem feito toda a parte de marketing nosso. Fotografias. Mandar um abraço pro Arnaldo, pro Kaká. E mandar um beijão também pra um fã especial nosso aí, o Pedrinho. Certo aí, Pedrinho? Obrigado pela como que se diz? Pelo fortalecimento, certo? É. Ele cantando as músicas, sempre posta lá as paradinhas pra gente. Obrigado, Pedrinho. Ó, ele também aqui falou que é um celular. Também não é um celular, galera. Aqui é o seguinte, tem um objeto com a letra C que você pode usar em vários lugares e às vezes é até obrigatório você usar. Você pode ganhar R$50 se você acertar. Aqui não tem caô, se você acertar a gente abre aqui. A trip tá de prova, que se... falar e aí não vai poder ratear depois, tá bom? Programa Diego Paredão convida hoje com a Tripe. Essa rapaziada é show de bola. Como que é o clima entre vocês, cara? Tem muita briga, muita risada, como que é esse casamento? Bicho, bicho pega, mano, aqui. A gente até perto de outras bandas assim, que a gente convive e conhece, até que a gente se dá muito bem, pra gente se conhecer há muito tempo. E, sim, já sabe o defeito, né? Já ter passado por outras bandas, já ter viajado junto, então a gente já se conhece e sabe até onde um vai, outro não vai. Ter o limite de cada um. Se respeita e tenta, da melhor maneira possível, administrar esse convívio, né? Porque a banda acaba sendo como uma família, né? Onde você tem suas desavenças, onde você tem as suas afinidades. Sim. E isso a gente tenta levar numa boa e tá conseguindo até agora aqui, a gente tá levando numa boa. E a sincronia de vocês, percebe-se que é bem legal, assim, é bem afiada. Mas quem tem a ideia dos videoclipes, assim, do trabalho em geral? Alguém que chega, sim, é o pioneiro e fala assim, pô, eu que... Não, então, isso assim, na verdade, assim, a ideia dos clipes vem da produtora, né, que é a Media Respect. Ah, legal. Eles têm algumas ideias, trazem pra gente, a gente soma, olha, isso é legal, isso não é. Às vezes a gente mesmo tem aqui algumas ideias, né, os primeiros passos, a gente, nesse próximo clipe, que é uma novidade que a gente vai ter agora pro mês de outubro. Sim. São imagens das gravações que a gente fez, entendeu? Então, mostrando o backstage, mostrando como é que foi a parte por trás do disco, né, de como foi gravado, né, então que às vezes as pessoas ficam na curiosidade de saber, né, como é que é no estúdio, como é que é gravando, tem tudo isso. Como é que é a gente afinando os instrumentos, montando as coisas, então nesse próximo vídeo vai trazer mais isso, porque é pra mostrar exatamente esse nosso lado de companheirismo, né, de parceiros. Parceria, né? De ênfase, a essência que já, né, a música mesmo ela diz, respeite sua essência, fortaleça os pilares da sua alma, transforme sua presença, saca? Tipo, algo bem assim, intrínseco, bacana. Bem profundo, né, cara? Mas assim, é uma profundidade de um efeito simples, assim, que a pessoa entende, uma mensagem bacana, né? Não é aquelas coisas que você tem que olhar no dicionário lá e... Mas é uma coisa bem legal, bem elaborada, show de bola. Ó, galera, a gente não pagou ele, não. Não, cara, mas é verdade, assim, de graça. É, cara. A gente vai, né, a gente escuta, pô, a gente... Valeu, ainda mais eu também que comprei algumas coisas, tem muita coisa por aí. E a gente, né, presta atenção nas letras. Pô, isso aqui é bacana, isso aqui, sabe? Não é rimar ser com aparecer e já era. Uhum. Bacana mesmo, parabéns. E engraçado, a gente fala assim de como é a convivência entre nós, né? A galera mesmo fala, meu, parece que vocês se conhecem, assim, a banda tem 4 meses, 5 meses, mas parece que vocês já conhecem há anos. Fala, exato. Meu, a gente já passou por muita coisa. Perrengues. Ó, pra você ter uma noção, cara. Eu já fui com esse cara aqui, ó, pra ver se era pra acabar, mas a gente ia acabar. Fomos fazer uma turnê no Nordeste, certo? Com um gol, cara. 1.0 sem som. Isso em que ano? Em 2004? 2005. Sem som, você falou? Sem som. Sem ar, beleza. Não, não era som. Você não tinha som. Não tinha som, porque a conversa, a gente foi daqui pra Natal, né? 3.500 quilômetros, 2 dias de viagem. Eu já nem cheguei no Natal. Ele reforçou a amizade, perdeu a amizade, retomou de novo e ainda não chegava. O assunto acabou nas 3 primeiras horas, depois não tinha mais o que falar. Depois você acaba comentando coisas da viagem, né? Porque, falou a vida toda ali em 3 horas. Então, assim, a gente pôs muita coisa já, né, em dia na conversa. Falando em videoclipe, a gente não fugir desse assunto. Tem videoclipe novo pra ser lançado? Como que tá essa aí? Sim, tá programado agora pro mês de outubro, né? Já tá saindo um novo clipe. Vocês estão milhão, cara.
E a gente tá programando bastante coisa, né? Pro final do ano também. A gente tem um plano de fazer esse videoclipe agora, que já são essas imagens que já foram captadas. Sim. Gravar um novo clipe, que é dessa música que a gente acabou de tocar, não, a música própria, que é o Violão Drink Nós. Muito, né? Bacana. E ela é a segunda mais tocada no show? Como então, que é? Então, cara, vou falar a verdade. Assim, a gente... Eu pensei em Flor do Reggae. Achei muito bacana em essência. Mas não teve jeito, o público escolhe, né? Galera, eu percebi que Violão Drink Nós está sendo assim um... Sério, cara? Sério, a galera tá gostando demais. Inclusive, a gente fez uma reunião com o pessoal da Media Respect e falou assim, ó, oh, é o seguinte, vamos botar pra frente esse clipe que é... E vai ser muito louco, Diego. Vou fazer um convite. É, o Diego Paredão convida agora. A Trip convida, entendeu? Diego Paredão para participar das imagens aí do nosso clipe. O que você acha? É um prazer, isso é um prazer. Fechou? Sei lá, eu numa camelástica dando mortal. Aí sim, mano. Boa, boa ideia. Não tinha pensado. De bolinha. É assim que surgiu as ideias, entendeu? É dos clipes. Arnaldo, providencia uma camelástica aí, cara. Não, mas bacana. Mas assim, a sensação de você gravar o primeiro videoclipe, ainda mais vocês que passaram aí por várias, né, bandas, de repente, tocaram separados, tem uma sensação, um gostinho, tipo assim, pô, tá dando certo, agora vai, como que é? É bem interessante, porque assim... É novo, você, né? É novo porque, ao mesmo tempo que você já teve frustrações no passado, você vê as pessoas se aproximarem, como ele comentou no começo da entrevista, né? Você vê as crianças gostando, você vê as pessoas mais velhas gostando. E isso que é o nosso incentivo, que é o combustível para a gente continuar. É a esperança, na verdade, é a esperança, né? Porque a gente que é músico, a gente vem numa luta tão grande, diária. Exato. Não é diária, porque assim, aí você fala, parei, deu 3 meses e voltou. É. Né? É meio ingrato nesse sentido. Sim. Mas é um prazer tão grande que você acaba não abandonando. E o legal é o quê? Que assim, a gente na época tocava hardcore, né? Uma parada que era do momento. E a gente fazia as letras assim e ficava pensando, mano, isso aqui, nossa, isso aqui vai arregaçar. Isso aqui vai arregaçar. Nem meu pai ouvia, velho. Mas é. Aí a gente falou, não. E aí pensava, poxa, que pena. Aí você acaba se frustrando, aquele excesso de expectativa. E já com a Trip, pra você foi algo tão natural, viu? Que... Foi natural quanto a luz da lua. Exato, foi uma parada assim. E fizemos as letras, ensaiamos a banda, mas com aquela intenção, meu, vamos fazer um som que nos agrade e com o pensamento daquilo que a gente tava falando, de esperança, paz, amor, positividade. Cara, marcamos o evento pro dia do videoclipe e assim, meu, e aí, vai quantas pessoas você acha? Ah, meu, eu chamei uns 3, tipo, meu pai, sim, meu primo e um vizinho. E aí chegamos lá, a galera tava lá em peso. Quem quiser também acompanhar, assistir o videoclipe, no YouTube tá lá Flor do Reggae, Banda Trip. É maravilhoso. É, ficou lindo. Tava lotado, cheio, e o mais legal de tudo, a galera com a música na ponta da língua. Assim, ali a gente teve a certeza, né? Falou assim, ó, a gente tá no caminho certo, cara. Bacana demais. Posso pedir mais uma música? Sim, que você, claro, quiser mandar pra gente esse som. Graças a Deus a nossa live bombando. Antes de você começar, se não passa aqui, sobe a nossa live. Everton, não é cueca dentro da caixa. Também não é caneta, Bruno. Aqui tem o Bruno também. Correntinha de ouro de prata. Não, mas tem que ser a imagem da Trip. Pô, ele é bacana, ele é fã mesmo, hein? Pô, gostei. O Everton é bom. Ô, Everton, ó. Imagino de verdade. Tem contato com a gente aí, cara. Show de bola. Vai participar do videoclipe novo, hein? Aí sim, bora, vamos fazer essência. Regina, um beijo, falou que a Trip é demais. Legal. Beijo, Regina. É isso aí, esse som se chama Essência. Para todos os fãs da Trip aí que estão assistindo a gente, beijo! Respeite sua essência, fortaleça os pilares da sua alma, transforme sua presença, seja onde for. Se entregue aos céus, abrace o luar, viva intensamente o que te satisfaz, é viajar, se entregar nessa paz. Na imersão do pensamento, eu solto como o vento, liberto o sentimento e a minha voz. Tudo que vai vem, solta que volta, liberdade faz você enxergar a sua volta. Solto na batida, hoje eu vou viver com sem você. Porque eu tô na de viajar e o que for pra ser será.
que janelas da alma, hein? Sereia. E esse cheiro de mar que você tem alivia a calma. Até cheguei a pensar, eternamente serei o seu rei. O menino bobo que pensava que a vida não dava chances mais. Desespero entre os dedos passavam suas chances. Achava que não teria mais, oh, não mais. O menino bobo que pensava que a vida não dava chances mais. Ele pensou, mas o jogo virou, o tempo passou. Aprendeu onde a vida sempre tem mais. É o natural e sua essência. Imersão do pensamento, eu solto como o vento. Liberto o sentimento e a minha voz. Tudo que vai vem, solta que volta. Liberdade faz você enxergar a sua volta. Solto na batida, hoje eu vou viver com ou sem você. Porque eu tô na de viajar, o que for pra ser será. Que janelas da alma, hein? Coisa linda. E esse cheiro de mar que você tem alivia a calma. Até cheguei a pensar, eternamente serei o seu rei. O menino bobo que pensava que a vida não dava chances mais. Desespero entre os dedos passavam suas chances. Achava que não teria mais, oh, não mais. O neguinho bobo que pensava que a vida não dava chances mais. Pensou que, mas o jogo virou, o tempo passou. Aprendeu onde a vida sempre tem mais. É o natural e sua essência. Na vida a gente não pode ter tudo. Cada escolha gera sua consequência. Valorize o despertar da sua mente e cresça. Nós somos a Tripe. Palmas pra Tripe, show de bola, show de bola. Bacana mesmo. Ó, nossa caixa premiada. Já aqui, já tentaram mais uma aqui, e não acertaram ainda. Eu sei que o programa vai até 10h40, tá bom, gente? Então dá tempo de vocês ainda tentar acertar a nossa caixa premiada, valendo R$50 para quem acertar. É só retirar com a gente, a nossa produção entra em contato. Um objeto com a letra C, você usa para trabalhar, você usa para ir para a escola, de repente no hospital. Um objeto com a letra C na caixa premiada do Michael. Au! Eita, moleque, quero dar aqui um recadinho aqui, ó, fazer uma pergunta pra galera. Você sabe o que é Bitcoin? Você não sabe? Você quer ter um rendimento de 1,8% a 3% ao mês? É bom, né? Conheça a iWork. A iWork é uma empresa que ela tem sede em São Paulo e também tem franquias nos Estados Unidos, na Flórida, em Orlando. E o telefone para você marcar um horário e conhecer completamente a iWork é 51 81 2952 011 51 81 2952. iWork, Bitcoin, rendimento garantido. Rapaziada, vocês têm alguma história engraçada, bacana, assim, sem ser essa do gol? Ela não foi muito engraçada. Agora a gente ri, né? Agora ri, né? Quem não estava, ri. Eu não estava, né? Li, um grande beijo. Obrigado pelo desejo de sucesso. Ó. Li. Rodrigão, manda uma aí. O Rodrigo. Não lembro, Rodrigo? Engraçado,
engraçado, você não sabe de tragédia. Oh. Tragédia? Tô brincando. Se não fosse trágico, seria cômico, seria, né? Tem qual o tema aí que é... Olha, você gente... não queria estar lá naquele momento. Olha, teve uma parada que foi assim, foi uma loucura. A gente tinha marcado de fazer um show num lugar, tá ligado? Ó, vamos fazer um show em tal lugar, no lugar X. Mas não vamos nem falar o nome aqui pra divulgar os caras. É, entendeu? A gente ia fazer lá no lugar X, lá. Aí a gente, pô, preparou todo o esquema, alugamos equipamento, maior estrutura, câmera e tal. Aí rolou uma treta, cara, entre os caras lá e tal. Aí chegamos lá, começamos a montar as paradas, aí de repente... Não, tava trancado. Não sabia onde estava a chave. Falei, meu, a gente vai tocar. E a galera, assim, eu tinha feito várias lives, né? Meu? Pô, primeiro, vou show da... Yeah! Uhul! Vem, vem! Esse cara né? Esse propaganda aí, né? TechPix. Aí os caras, tipo, não, beleza, tal, vamos fazer. Tá. Cadê o cara, meu? Não achava o cara. Aí o cara chegou. Os caras chegou, mó treta, cara. Treta total. Mó clima pesado e a gente, mó alegria, né? Vamos fazer um som, beleza. Aí eu tô lá montando as paradas, eu... Não vai ter. Não vai ter mais. Derrubaram o show? Não, os caras querendo derrubar o show e tal. Beleza. Aí conseguimos contornar a situação, fizemos os amiguinhos fazer as pazes. Uhum. Beleza, na hora que a gente tá de boa lá, acaba a energia. Nossa. Na hora que eu subo lá em cima, tá o cara da Bandeirantes, tipo, assoviando, don't worry, tá? Com alicate, tá ligado? Cortando a luz. Meu, e eu tava passando a informação pros caras, né, meu? Que tá... Aí os caras, e aí, como é que tá? Eu falei, ó, não vai rolar. Não deu vontade de dar um rodo na escada, não, pra então, poder... Então, meu, pô, eu falei pro cara, falei, vai, você tá louco? Você tá boicotando o nosso esquema, mano? Não, cara, ligaram pra gente pra cortar. Falei, cortar o quê? A luz. Falei, você acabou de cortar a luz? Foi você? Aí o cara, não. Bom, os caras fecharam e trancaram. Mano, agora, entendeu? Foi, é osso. Aí a gente, pô, olhou um pra cara do outro. Aí a galera, assim, né? E aí, vai rolar? Falei, e agora? Vai rolar. Aí um iluminado, e parece mentira, né? O cabelo recebeu uma ligação. Brother, cola pra cá. Que a gente já tá vendo o que tá acontecendo aí. A gente explicou, tá, uhum, na última hora. E eu já tava assim, tipo, quase chorando, saca? Tipo, meu, não sei... E eu falei, pô, já até postei, gente. Isso, e a gente assim, né? O clima... Isso aqui foi uma parada que eu até quero falar que foi legal. Porque em outras situações, até mesmo a gente na banda, acaba rolando umas tretas, né? Começa a ter essas, né? As discórdias. Não, mas não sei o que, você também não pensou nisso? Não, meu. Muito contrário, a Trip, essa é a parte boa da nossa banda, cara. Que um olhou pro outro e falou, calma, mesmo se não der certo, fala aí, a gente liga essa parada na rua mesmo e vamos fazer, vai acontecer, tá ligado? E o fato foi esse, engraçado que a gente, o cara ligou, falou assim, a gente tá, o Alê ligou e falou, ó, vem pra cá, quantas pessoas estão achando que a gente tá... Ah, a gente até me tô louco, né? Falei, ah, meu, umas 100. Caramba, 100, meu. Não, demorou, fechou. Aí a gente, putz, cara. Tipo... A gente falou 100, mas, né? Beleza. Tamo indo pra lá, fecha, pode vir. Uma live, faltando assim, ó. Pensa você fazer um esquema de 3 meses, um show. Sim. De propaganda. E depois, de última hora, você, assim, em 20 minutos, né? Em 20 minutos, fala, rapaziada, o lugar mudou do show. Vai ser em tal lugar. Aí, beleza. Coloca todas as coisas dentro do carro, tal. Beleza, tamo indo pra lá. Chegando lá, começa a chover, mano. Putz, cara. Literalmente não era o dia de vocês. Entendeu? Aí a gente olhou um pra cara do outro assim. E isso que eu falo do esquema de... Raul Seixas, se eu não me engano, falou disso. De que sonho que se sonha junto se torna realidade, sabe? Nesse momento eu peguei e pensei, falei, cara, e aí, vai acontecer? E aí aquela, né, os caras mesmo do Pico até chegou pra mim e falou assim, mano, tipo, mudou o lugar, tá chovendo, né? A galera não vai colar. A galera não vai colar, mano. Aí eu pulei pros caras e falei, e aí? Não, a galera vai colar. Fizemos uma outra live, ó, pessoal, tá tudo preparado, a parada vai acontecer. Daqui a pouco começou, e ó, mais de 200 negros, né? Mais de 200, moleque. Quando começa, então, é isso que... Entendeu, pô? Muito da galera pode até conferir, né? Muita gente pode achar, de repente, uma história e tal, que os caras estão lá e contando.
E a gente teve o maior prazer de mostrar isso daí no videoclipe, né? Que foi o, as imagens do videoclipe, foi tudo captada nesse olha lugar, lá na Baribago, né? Exatamente. O acabou rolando, né, no final. Lá recebeu nós, pô, de braços abertos lá, fizemos, aconteceu e... É o que a gente sempre se surpreende no show. Sim. Da Trip, né, cara? A gente sempre vai pra um show achando, pô, foi o que aconteceu na Damastor. Puta, foi feriado dia 8, cara. Achando que não ia dar ninguém. Dia 9, num... mano, vai estourar 50 negros, vai estar lá, cara. E pensa, se você for ver... E lá é grande, né? Não, fala aí, Cabelo, fala aí, Rodrigo. Ó, se você for ver, dia de pagamento, certo? Sim, semana de lógico, pagamento, dia 1º, dia 5, quem recebe? Feriado dia 7, numa quinta. Tchau. Dia 8, um show. E, pô... Feriado emendado ainda, ponto facultativo pra galera e calor. Fala mesmo? Todo mundo na praia, sim, mas, piscina. Mas vamos tocar pra tiazinha da limpeza, o cara da mesa, entendeu? E foi nada. O que surpreendeu a gente, né? Chegamos também, pico lotado, né? Teve as imagens também, né? Que a gente captou lá, o pessoal da Media Respect aí. E ficou legal pra caramba, soltamos teaser essa semana e... Sempre é uma novidade no show da Trip, né, cara? Bacana, cara. É verdade, esse vídeo tá disponível já, não tá? Esse vídeo tá disponível na nossa página, na página do Facebook. Fala o Instagram pra galera, fala aí. É, só entrar lá no Instagram, procurar por A Trip Oficial. Lá vocês vão conferir todas as fotos, datas de shows, eventos, todas as atividades da banda lá. A Trip Oficial, lá você vai encontrar esse vídeo que foi sensacional. Ah, verdade, o pessoal que foi pra Damastor, galera... A gente filmou vocês lá, dá um alô lá pra gente, meu. Se marca lá no vídeo também pelo Facebook. Bacana. E tamo junto. Vou responder aqui sobre a nossa caixa premiada. Não é o chinelo, até brinquei aqui que era um copo, podia ser o que, aliás, pode ser qualquer coisa. É, Betão, não é ainda, viu? Não é o chinelo, não é um copo, não é soro fisiológico, porque eu falei também de hospital. Ah. Pode ser, claro, vale tudo. É um objeto com C. Tá bom, gente? Um objeto. Um objeto com C. Uma calcinha? Cueca? Não, ainda não é também. Não é uma calcinha, também não é uma cueca. Galera, quero também aqui deixar mais um abraço, um beijo. Nova Canaã Pizzaria, na Avenida Mãe dos Homens, tá bom? Aqui em Guarulhos, acho que ali é região do Urugopouva. Show de bola. Vamos de mais uma, estão pedindo aqui, a gente já está chegando no finalzinho do nosso programa. Coisa muito boa receber vocês aqui hoje, de verdade. Diego, a gente que não agradece. Não me surpreendi porque eu já achava que era bom. Porra, mano. Sério mesmo. A gente que agradece a oportunidade, cara. Você é um cara muito bacana. Obrigado, mesmo, obrigado, sabe? De coração. Não é? Aí, rapaziada, não é só no programa, não. O cara é assim, é até um pouco mais punk ele. É que mandaram ele controlar hoje. Hoje você dá uma segurada. Não, tinha gente importante, né? O vereador tava na casa. É, você viu, né? Vai que... Verdade, maravilha, né? Obrigado de coração, verdade, sério. Mano. Obrigado mesmo, meu, por toda a oportunidade. Agradecer também a Bruninha que fez esse Bruna, contato. Bruna, isso, do clipe de vocês, né? Eu, a Bruninha que fez esse contato e realmente vale muito a pena, cara. Show de bola. Sabe que precisa da gente, só dá uma luz. Sempre. É... Também o programa de Paredão para um próximo trabalho, um lançamento, estamos aqui, né? Valeu, Diego. Obrigado. Esse som... Pesadíssimo. É pesadíssimo o nosso rolê. Ixi, neguinho, tô louco. Parei pra relaxar um pouco, eu... Fecho meus olhos e sinto onde há a melodia, a canção. Eu não sou desse mundo, não vou aprender a mentir. Talvez me impressione essa tecnologia que me permitiu voar. La, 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 la. O meu rolê pesadíssimo, tá pesado, quê? O nosso rolê é Whoa.
na, na, na. Vou entrar nesse mar, eita mar que balança. Eu tô dentro desse mar, maluco da vida. Eu tô dentro desse mar, eita brisa que balança. Mas eu vou. Eu vejo caravelas de maldade espalhadas pelo mar, buscando portas para que os homens possam se atracar. Mas não encosta, não deixa encostar. É de rolê, só de boa na quebrada. Vem, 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 ô, oh, tá de bobeira. Fazendo nada, vem curtir o som. Improvisação, estampada no muro, grafite dos irmãos. Compromisso, responsabilidade com a arte. Faz parte, sim, da vida de um loucão. Ah, Diego Paredão. Moleque, tamo junto. Compromisso, lealdade, atividade não para, não. É que habita entre os irmãos. E aí, como é que tá? Pesadíssimo o meu rolê, o meu rolê. Pesadíssimo, tá pesado. Miolo tá totalmente acelerado. É o nosso rolê. Eu já disse que vai constar, oh. É pesadíssimo o nosso rolê. Pesadíssimo mesmo. Tô pesado aqui no programa, Diego Paredão convido, ô, coisa boa. Galera, ó, nossa caixa premiada tá chegando ao fim do programa. Mais uma dica, hein? Você pode usar em diversos lugares, mas geralmente você usa no trabalho, tá? Com a letra C, um objeto com a letra C para ganhar R$50. Geralmente você usa no trabalho, você usa, vamos lá, no hospital, mais nesses lugares, eu creio, assim. Trabalho, acho que mais forte ainda. Com a letra C, um objeto. Tá difícil, né? Difícil, cara. É, pra começar, a gente precisa fazer dessa forma, mas não é seringa, porque eu falei do hospital aqui, o nosso brother Everton. Manda aí, gente. Ainda antes, eles vão fazer daqui a pouquinho a saideira deles. Vai deixar telefone de contato. Aliás, vão fazer mais duas. A produção tá gostando tanto que falou que é bacana, show de bola. Temos aqui na sala aqui mais de 80 pessoas online, oi, graças a Deus. Só aumentando. Não é uma caneta. O que será que pode ser? Com a letra C. Vai, gente, criatividade. Vamos mandar brasa. Vale R$50. Se acertar, ganha. Se não acertar, vai pra semana que vem. E vamos acumulando. Toda semana, R$50, tá bom? Eita lasqueira, eita lasqueira. Alô, Tainara. Tainara? Meu, essa daí é nossa parceirona, hein, sério. Deixa eu ver, Tainara o quê? Alô, Tainara, Tainara Silva. Ah, Tainara Silva, pô, a Tainara é parceirona nossa. Tainara, um forte, ó. Será? Beijão. Ela mandou aqui, ó, calculadora. Meu, caneta, ó, mandou camisinha. Tá encheu metade da Damastor, só Tatá, os amigos dela. Deixa eu aproveitar aqui também, acabei de ver aqui, ó, minha esposa online aí, Jussiane e Caicão, já estamos em casa, hein? É, chegando. É sempre eu também, vou dar um beijo pra minha esposa, Viviane, minha filhinha, minha princesinha Alícia, daqui a pouco eu tô em casa também. Já nós chega, estamos Deus trabalhando. Permitindo. Ó! Oh. Ah, eu também queria mandar um beijo pra você que tá aí, entendeu? Assistindo a gente. Não tem nada em casa? Não, tá complicado. Eu queria mandar um abraço pra minhas panelas, frigideiras que estão lá em casa, todos os copos. Minhas vassouras, né? Não, galera, pô, tamo aí, tamo junto. Ó! Oh. Será que acertaram aqui? Ó, tem bastante coisa aqui, ó. Caneta, tem crachá, calculadora. Vou fazer mais uma música e eu vou responder daqui a pouquinho. Se for, eu vou desvendar no final do programa. Segura aí, viu? Pode ser um desses daqui. Tá bom? Compartilha nossa live aí, nosso programa. Lembrando que semana que vem, a gente tem o cover oficial dos Mamonas Assassinas aqui, a banda Sonrisal. Perdão. Na outra semana, que já tá fechado. Semana que vem, Novo Sentido, Grupo Novo Sentido, dia 26, fazendo aqui o melhor do pagode, essa rapaziada legal, também. Legal. Muito legal, já vem arrebentando. Diego, deixa eu te falar, a galera do pagode aí tá arrebentando lá em Guarulhos, né, meu? Graças a Deus, tá vindo bem, uma crescente. Bacana, de novo, né? Porque deu uma. O segmento deu uma.
uma oscilada e agora vem... Não, mas tem ó, esses dias eu tava passando aí por Guarulhos aí na madrugada e tenho visto uma parte de... A qualidade musical, né, da galera, assim, tá impressionante, mano. É, graças a Deus, né? Legal, tem muita, né? Muita gente boa em Guarulhos, muito. Não só no ramo do pagode, como sertanejo, reggae, MPB, vixe. Se eu for mandar um beijo pra todos os guarulhenses que estão na vida da noite aí, ou na música, eu vou ficar aqui até amanhã. Guarulhos tem gente boa, viu, legal, cara? Legal, que o incentivo que você tem dado, cara, tipo, você, assim, tem sido um nome legal de referência. Pô, obrigado, cara, de também, coração. Assim, pô, toda oportunidade que você tem dado pra gente, que a gente foi ver, tinha bastante, esses dias mesmo foi circulador aqui. Isso, tá, é. Pô, mó bacana, hein, assim, a tá expandindo, pra, dando oportunidade pra outros estilos, entendeu? Isso é uma parada. Não é, isso, exatamente, não, a gente não cria um rótulo, entendeu? A gente quer mostrar o trabalho dos amigos, dos parceiros, dos iniciantes. Pô, e dá a oportunidade de você, galera aí que tem uma banda, certo? Um artista, claro. Pode chegar. E, ó, falar nisso, bem lembrado, você que tem um clipe, que você é independente, que você que tem uma, né, já tá gravando alguma coisa, por favor, mande pra gente na página Só do Bom, Só do Bom. Lá vai ter tudo que é início, sabe, início de carreira da galera, pode mandar, na página Só do Bom, manda lá, e a gente vai selecionar e vai passar. Durante os programas, entendeu? A gente vai selecionar, escolher, pô, esse clipe é bacana, vai passar. E aí, passando uma repercussão legal, essa banda vem aqui participar do programa com a gente e fazer um som ao vivo. Pô, acho bem interessante também a galera participar, não só pro crescimento do programa, e para divulgar o seu próprio trabalho. Certo. Ah, moleque. E esse som aqui que a gente vai mandar, velho, a música é Nossa Clínica, de um artista, assim, excelente, cara, excepcional, brotherzão meu, Edgar Pererê. Escreveu esse som, a gente fez uma versão dela e caiu aí no nosso álbum da Trip. A música é nossa clínica. Antes, a like antes, pra não morrer engasgado. Cuidado com o que se diz, pra fã de Jimi Hendrix, Tupac. A Trip, união é a raiz, pro estilo no DVD. I'm suburban, taking clear TV. That's São Paulo, not Miami, that's another reality. Você não sabe o que acontece na sua cidade. Imagina na parte de Gaza, Fukushima lá no Zaire. O verso, suspira após o giro do universo. Missão que abortar, depois resolverá o processo. Raízes protestantes, meu tronco manifesto. Veias são vias de manifestação de protesto. É todo espectro da desigualdade. Fique esperto, vamos jogar um cano de ferro no seu sistema de engrenagem. Margens poluídas, lençóis freáticos em risco. De boa intenção, e o inferno tá cheio, né, neguinho? E rolê, a Trip pela estrada, espalhando positividade, muita luz na sua caminhada. Antes, a like antes, pra não morrer engasgado, cuidado com o que se diz. Pra fã de Jimi Hendrix, Tupac, a Trip, união é a raiz, pro estelho no DVD. Antes, a like antes, pra não morrer engasgado, cuidado com o que se diz. Fã de Jimi Hendrix, Tupac, a Trip, união é a raiz, pro estelho no DVD. Novidades, e novidades sobre o fim do mundo já nem me impressionam mais. Hoje o que me impressiona são boas novas sobre a paz. E novidades sobre o fim do mundo já nem me impressionam mais. Hoje o que me impressiona são boas novas sobre a paz. Antes, I like antes, pra não morrer engasgado, cuidado com o que se diz. Pra fã de Jimi Hendrix, Tupac, a Trip, união é a raiz, pro estilo no DVD. Antes, I like antes, pra não morrer engasgado, cuidado com o que se diz. Pra fã de Jimi Hendrix, Tupac, Jimmy Cliff, união é a raiz, pro estilo no DVD. Oh, as fábricas sonoras ainda alcançam os nossos ouvidos, hein? Os meios de comunicação não são tão confiáveis. Ó. Diego Paredão, tirando onda na positiva vibração com os irmãos. Olha só. Show de bola! Tá um horário aí, né? Mas ainda dá tempo. Eu tô muito ansioso aqui por essa caixa premiada. E eu acho que acertaram, hein? Eu acho que acertaram. Nem rolou tanto assim e acho que acertaram. O Cinquentinha vai embora hoje, hein? Vai embora hoje, hein?
E aí, abro agora ou abro bem no finalzinho? Acho que é agora, né? A gente já vai pra saideira. Manda ver. A gente vai sair pra saideira. E aí, o que vocês acham? Chuta aí, o que vocês acham que tem aqui? Eu acho não. Vou ser sincero, um desses já acertou. Utiliza em hospital, assim? Também, utiliza hospital, trabalho, vários ramos, mano, entendeu? Que é uma carteira, velho. Uma carteira? Pô, quase. Lembrando que a nossa produção, ela tá vendo quem respondeu primeiro, né? Claro que se ganhar, a produção tá ali fora, com a mesma página que eu tô aqui. Só acompanhando, né, analisando. Aqui é tudo igual, tipo, Criança Esperança, pessoal que eu já li analisando tudo. Eu liguei, mó produção. O pessoal tá ali fora, só. Mas é de verdade. Não é caderno, gente. E aí, vamos lá. Eu não tô aguentando. Tira o cinquentinho, vai. Eu não sou ansioso, mas eu vou abrir agora. Ah, moleque. Caramba, hein. Ó, quem comentou aí sobre a caixa, compartilha aí pra dar uma moral, vai, antes de você, de repente, ter sido o ganhador. Compartilha aí, vai, por favor. Ó, tô esperando. Deu tempo? Deu? Compartilha. Tripe, programa Diego Paredão convida. Alô, é um. Dois. E aí, moleque? Opa, deve ser bom. Cara, eu tô com uma sensação de poder dar um dinheirinho pra galera. Imagina o Silvio Santos que tá toda hora dando dinheiro. A one. Fire. É um crachá, gente. É um crachá. É um crachá. E quem ganhou, pelo que eu vi aqui, foi a Tainara. Ó. Foi a Tainara e tirou daqui a caixa, não tem mais nada, era só o crachá, literalmente. Aí sim, hein? Pra vocês verem, nem a galera, nem vocês sabiam, né? Nem vocês sabiam. Por isso que a gente tem atado do nosso lado, né? Lá da brincadeira, cara. Olha, mas é muito bacana saber que a galera tá interagindo e participando, você viu o pessoal mandando aqui. E alô, produção, vai entrar em contato com a Tainara, já pegar o inbox dela e tudo mais. Muito obrigado pela participação. Compartilha, dá uma moral pra gente. Vou falar a rede social do programa. Você pode assistir o programa pela Rede Gira Brasil, que é esse espaço maravilhoso que a gente se encontra aqui agora, tá bom? Programa Diego Paredão convida. Lá no Facebook, Programa Diego Paredão, tem a página Programa Diego Paredão. Lá tem foto do programa, essas coisas assim. Tem o meu Face pessoal, Diego Paredão. Lá no Instagram, o programa tá crescendo lá também, a nossa página lá, o Instagram, que é @programa Diego Paredão no Instagram. E tem o meu _ Diego Paredão também, pessoal. Segue lá, gente, fica à vontade. Fala a rede social de vocês. Então, nossa rede social, vocês procuram lá no Instagram por @trip_oficial. E no Facebook está como @trip_reg. Beleza? YouTube também, @trip_oficial. Lá você pode conferir, né, o nosso clipe, né, que saiu. Nossas teaser, as músicas também estão todas lá. E essa semana vamos estar subindo pro Spotify, pro Deezer aí. Muita gente cobrou aí essa semana aí. A gente já tá subindo as meninas. E é o seguinte, agradecer também ao pessoal aí da Prefeitura de Guarulhos, que tem apoiado bastante a gente. A Eurico Cruz, certo? Agradecer ao Thiago Hortaerte também, o pessoal. Agradecer ao Arnaldo, ao Kaká, ao Bruno da Fort City. O Aldalmir também, né? Secretário da Cultura e o diretor, o Hortaerte. Sim. Obrigado aí, né? Muitas portas se abrindo pra gente aí com o pessoal da prefeitura, né? Bastante convite. O Pimenta também, né? O Diego Pimenta, tá assumindo, né? O JSB, né? O partido aí da juventude, cara. Vai vir muita coisa boa aí. Moleque novo aí, tá chegando aí com umas ideias bem diferentes, né? E eu acho que é isso aí. Ale, né? O Fabiano também, o pessoal. Isso, legal. O Ale, o Fabiano da Balibag, sempre Bali. Chega com a gente também. Fortaleceu. E isso, obrigado a todos aí, né, que estão compartilhando, que tá milhão aqui na nossa live. Valeu pra gente sair, galera. Uma satisfação, muito obrigado. Uma honra estar participando aqui do programa aí, certo? Tainara, a Luana, a Lidiane, a Marília, todas essas meninas, a Bruninha, que tem acompanhado a gente sem crise, sem moderação, lugares, né? Sem moderação, essas que são bom, parceiras, cara. Mesmo. Mandar um beijo pra vocês, certo? Vamos chegar então? Vamos que vamos. Gente, muito obrigado. Boa noite. Alô, Pizzaria Nova Canaã. Obrigado pela parceria também.
Rede Gira Brasil, produção, um beijo. Galera, semana que vem tem novo sentido. Valeu, a Trip. É isso aí, a Trip, mandando um som, violão, um drink nós, certo? Não pega nada e bora pro rolê, rolê pela quebrada. Eu tô afim de te conhecer, tô louco pra me envolver. Violão, drink e nós. Eu colei, ela apareceu e a distância ficou pequena. Tarde sensacional. Fechei com ela rumo ao litoral. Oh, pique dois, brisando praia e praia, caçando uma gandaia. Bad trip, rei, taca fora da bagagem. É só papo com cachoeira, e a que você não conhece, vou lhe apresentar. Ai meu Deus, dois, brisando praia e praia, caçando a gandaia. Bad trip, rei, taca fora da bagagem. Eles carregam na viagem a malandragem, humildade que o tempo lhes deu. Oh, combustível pra minha vida, esse sorriso. Plantados pés no chão e na minha frente um paraíso. Com você, meu desejo não cala. Com você, meu coração dispara. Combustível pra minha vida, esse sorriso. Plantados pés no chão e na minha frente um paraíso. Com você, meu desejo não cala. Com você, meu coração dispara. Disparou, quase falhou. Relaxa que eu tô à volta.